Deixar aqui. Bom dia. Ué. Bom dia. Ah, pensei que eu não tivesse com som. Se eu só fechar essa cortina que está vendo a claridade. Ah, chegou. Bom. Chegamos todos. Marcos Vinícius sempre aparece, né? Então, vamos nós. Gente, bom dia. Hoje nós vamos falar de quê, né? Eu vou começar falando de, assim, muito rápido, de uma, duas competências, né? Que são as competências. Você tá mutada, prof. Tá mutado aí, não tá saindo sua voz, não.
Agora foi. Agora foi. Ai, menina, apagou tudo. Me deu um calor, parecia que eu ia infartar, escureceu tudo. Eu não sei se deve ter desconectado em algum lugar, né? Aí eu fiquei com medo de ter queimado e o computador e até a gente começar novamente. Então, tá. Hoje nós vamos começar a falar de uma competênciazinha aqui e depois a gente vai ver gramática, tá? Opa, comecei tudo errado hoje mesmo. Ah, meu Deus. Peraí, o que que eu vou fazer aqui? Como eu vou fazer? Ai, vamos ver. Hoje eu estou toda atrapalhada. Oh, Deus. Deu errado uma vez, pronto. Aí eu já fico tensa. Ah, agora deu. Então, olha só. Anthony, ontem eu dei uma lida na sua redação e aí ela, de acordo com a estrutura, ela está muito boa, assim, tudo certinho. Eu, inclusive, olhei a vírgula lá, né, da Universidade de São Paulo, que eu coloquei realmente, tem a vírgula, né, porque é um aposto lá da invisibilidade social que você havia comentado comigo, foi erro meu. Agora, a de hoje, vamos falar a de hoje, que é a automedicação, né? Então, o que que acontece? A redação está muito boa, a estrutura dela, tudo certinho, lá onde você não estava contextualizando, agora você contextualizou. Inclusive, eu acho que daria até... Eu não me lembro o tamanho dela, não. Não sei quantas linhas ela ficou. Mas eu acho que daria até para você colocar aquele finalzinho que você costuma colocar. Porque se der para colocar, você pode colocar. Entendeu? Aquele pedacinho que você coloca lá para fechar a introdução. Mas, se não der, assim, se você observar que vai passar das linhas, aí você não precisa colocar. Mas veio a contextualização direitinho, a problematização direitinho. Só que a única coisa que eu achei que você... Ah, você foi naquela estrutura. Apresentou o problema, depois as consequências dele, né? Você colocou dados, mas eu acho que faltou ali para fortalecer, para aquilo que eles querem... Alguém, tá? Aí na competência 2, eles falam assim, ó, o desempenho é considerado bom quando o inscrito possui uma argumentação consistente, com linha de raciocínio que atende ao formato do texto dissertativo-argumentativo, passando pela proposição, argumentação e conclusão. Então, aí a pessoa tira 160. Já o desempenho máximo ou ótimo é atribuído pelos avaliadores quando a argumentação consistente, notada a partir de um repertório sociocultural produtivo e com zelo e domínio das etapas que compõem o texto da prova do Enem. Então, quando eles falam um repertório sociocultural produtivo, você vai falar assim para mim, ah, Kita, mas eu coloquei lá dados, né? Só que você observa que eles querem mais do que dados, né? Para eles considerarem máximo, ótimo, eles querem mais do que isso. Então, a redação, você colocou, como eu estou dizendo, ela está com uma estrutura muito boa, mas outra, vamos lá para 3, que não vou ler toda, só vou pegar um pedacinho aqui, ó, é boa. O inscrito traz o conteúdo dentro do tema, de maneira organizada, com indícios de autoria e defesa de ponto de vista. 160. Ótimo. O desempenho é notado quando o candidato dado traz os dados todos totalmente relacionados ao assunto proposto, de modo organizado e consistente. Então, aqui você poder tá lá certinho. Agora, vamos aqui na competência 2, procure sempre, Anthony, colocar uma pessoa. Porque só os dados, eles podem considerar que
Você viu naquele dia, né, viu a recente, assistiu ao jornal e viu isso daí? Agora, o repertório sociocultural são aquelas leituras que você faz ao longo da sua vida, né? Nas aulas de filosofia, nas aulas de sociologia, e aí, por isso, a necessidade de você acrescentar alguém. Então, ali na conclusão, no segundo, na primeira que você colocou os dados, se eu não me engano, no primeiro parágrafo, no desenvolvimento, eu não me lembro. Qual dos parágrafos que você colocou? Se foi quando você apresentou a causa ou quando você apresentou a consequência? Mas aí, procure colocar, tá bom? Sempre que você puser, vamos jogar alguém que vai ficar melhor ainda, porque ali eles poderiam te dar uns 960, tá? Considerou, pode inventar de tirar também da competência 3, te dar 920, certo? Então, vamos colocar sempre uma pessoa lá, tá bom? Agora, o resto estava bem estruturado. Para falar a verdade, eu não li a conclusão, porque eu fico lendo parte por parte, né? Aí eu li bem o desenvolvimento, que eu vi que você mudou a maneira. Aí eu fui ler para ver se estava direitinho, estava, né? Mas faltou isso daí, tá? Agora, Nath, não tem redação sua comigo, tem? Você já corrigiu, tia? Ah, tá. E a Bíblia também, né? O último tema foi invisibilidade, né? Ah, tá. Então tá. Eu vou buscar. Eu estava querendo pegar, mas eu já até comecei a pesquisar da vacina, mas não achei assim, nada que relevante. Esse fim de semana, eu vou ver se eu conseguir montar um tema amanhã. Se eu conseguir, eu mando para vocês pelo WhatsApp. Eu vou ver se para aula de sexta-feira, que eu tenho de colocar, né, tenho de fazer. Eu tenho aula para vocês, não tenho, mas tem que jogar lá. Eu vou montar esse tema sobre vacinação, tá? Mas eu vou mandar um tema sexta-feira, até sexta-feira eu mando, se bem que é bom a gente discutir, né? E na segunda-feira a gente tem aula? Aí tem horário aqui, agora tá bom, não precisa nem entrar em nada lá. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ah, não, ele manda. Se bem que segunda-feira tem aula. Segunda-feira eu não tenho aula com vocês. Só tenho na terça-feira. Que vai ser. Vocês vão para a sala ou vocês vão ficar em casa? Como é que vocês vão fazer agora? Eu vou ficar. Vai ficar? Também. E a Nath? Eu tava pensando em intercalar, tipo, ir um dia assim, sei lá, ir pelo menos uns 2 dias na semana. Ah, tá. E o Anthony, o que acha? O que vai fazer? Em casa. Em casa. Eu também vou ficar em casa. Eu não posso ir, né? Porque estou no grupo de risco. Então nós vamos continuar. Mas terça-feira eu tenho aula. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Se vocês tiverem algum tema que quiserem escrever, bem, mas o nosso vai ser para terça-feira, para a gente debater aqui, tá bom? Sexta-feira, de repente, eu coloco alguma coisa, mas o tema vai ser terça-feira, que nós vamos debater aqui na sala de aula, falar, tentar jogar alguém, buscar alguém, para a gente fazer isso, bom? E aí a gente vai continuar aquele assunto, né? De concordância para terminar, gente. A expressão haja vista. O Anthony gosta muito, né, Anthony? Toda a redação tem. Ai, menino, passei a usar muito. Todas as redes não tem. Então, eu estou me lembrando. Então, o haja vista, eu aconselho vocês, se vocês colocarem, fazer. O Anthony está usando certinho. Você está vendo? Recomenda-se o uso invariável, seguido ou não de preposição. Então, você fala, o juiz liberou a verba, haja vista os argumentos.
os argumentos do povo. E poderia também ser aos argumentos do povo. Você poderia falar, o juiz liberou a verba, haja vista os argumentos ou aos argumentos. Estaria correto, que é com ou sem preposição. Mas a gramática, vai que aparece uma questão, né, de concordância, e aparece, aí você vai falar, poxa, aqui tu falou que é sempre invariável. Não, ó. A expressão haja vista, ela admite duas construções. Uma, essa aí que nós acabamos de falar, invariável, com ou sem preposição, tá? Ó, invariável, seguido ou não de preposição, como a gente acabou de dizer. É, os alunos serão avaliados. Haja vista o material entregue com antecedência. Ou haja vista aos materiais entregues, tanto faz. E uma outra condição de você usar seria você variar o verbo haver, variar. Mas isso, né, se fosse o caso. Só que se você variar, você não pode colocar a preposição. Então, hajam vista os exemplos de sua dedicação. Como se você dissesse, vejam-se os exemplos de sua dedicação. Então, você está vendo? Se você variar, mas que é a palavra está no plural, hajam vista os problemas apresentados pela sociedade. Aí, se você quiser variar, você vai variar. Mas, gente, eu sempre falo, a gente não tem que arranjar encrenca para nós. Se eu sei que eu posso usar sem variar, que está correto, então por que eu vou inventar moda na minha vida? Né? Continue usando haja vista. Se você colocar preposição, estará correto. Se não colocar, estará correto do mesmo jeito. Tá bom? Então tá. E aí a gente encerra. Graças a Deus. Concordância verbal. Rapidinho, vamos fazer essa atividade. Já de anos, de pontinho, neste local, árvores e flores. Hoje, oi? Peraí, eu não vi não age, ele vai concordar com o quê se ele não fosse seguido de preposição? Não, deixa eu te falar aqui uma coisa. Eu aconselho você, bom, eu vou explicar tudinho, vou chegar onde você quer. Não, sim, só que eu só queria. É para anotar mesmo. Concorda com o nome que está no. Você vai usar hajam, se houver uma palavra no plural aqui, ó. Se fosse se fosse o exemplo, aí seria obrigada a ficar no singular. Se é para você flexionar, jogar para o plural, você tem que ter uma palavra no plural também. Aí eu não posso falar, hajam vista o problema da sociedade, não. Tá? Então, ele vai ter que estar no plural. Hajam vista os exemplos, os modelos, os o que tiver, tem que estar no plural. Entendeu? Professor. Então, fala, Anthony. Tem algumas redações que eu vejo que vem o haja vista que e tem outras que vem o haja vista e sem o que, tá certo? Também tá, não tem problema não, é porque haja vista que o mundo está mudando. Então, haja vista isso, ele está introduzindo uma oração substantiva, tá? Okay. Haja vista a mudança do mundo, aí você usou um substantivo. Agora, haja vista que o mundo está mudando, você usou uma... haja vista a mudança do mundo. Mudança é substantivo, não é? Então, você tem aí um período simples. Agora, eu poderia falar, haja vista que o mundo está mudando. Aí eu já introduzi uma oração subordinada substantiva, tá? Então, aí não é o problema, não. O problema é só se você flexionar esse bendito aí. Agora, vamos tentar fazer essa atividade? Qual alternativa preenche corretamente?
Ah, enquanto eu estou me lembrando, vocês que estão querendo os três, medicina e psicologia, não é isso? Nath, você é psicologia, Sim, né? eu sou. Então, vive aí e entra em medicina. Eu tenho uma colega que trabalhava comigo aqui na faculdade, e aí ela fez o concurso para a Universidade Federal, e aí ela foi embora. Encontrei com ela, eu encontrei, né? Aqui, anteontem não, fim de semana, aqui perto da prefeitura. E aí, quem estava conversando com ela, ela falou, Kita, eu falei, Roberta, onde mesmo você está trabalhando? Ela disse, estou trabalhando em Teixeira. Aí eu falei, ah, tá, e qual é a universidade? Ela falou o nome, só que eu me esqueci. Aí ela falou, Kita, eu acho que os meninos do Cristo Rei nem ficam sabendo ou não se interessam por aquela universidade, mas é uma universidade boa, é federal, agora eu não me lembro se ela falou que é federal, porque ela falou, olha, Teixeira é um ovo, né? Porque eu conheço bem que meu irmão morou lá, só faleceu, mas minha cunhada continua morando lá, eu vou lá de vez em quando. E lá tem a Federal da Bahia, lá tem a Estadual da Bahia, e lá tem uma que é uma autarquia também, e fora a Pitágoras que está lá também, mas só que não paga, vamos falar assim, tem a federal, tem a estadual, tem essa autarquia, que eu não sei, acho que é só curso de licenciatura. Mas essa que ela trabalha é a de medicina e psicologia. E ela falou para mim que o corte é muito baixo. Vocês sabem alguma coisa dessa universidade? Eu acho que é a do sul da Bahia. Então, mas você já procurou saber alguma coisa do curso de medicina? Ou não te interessou nada ainda? Não, eu nunca parei para pesquisar essa universidade. A única que eu tinha visto era a do Recôncavo Baiano ou a da Bahia mesmo, Federal da Bahia que vem. Então, e ela me disse o seguinte, ela falou, Kita, é uma universidade boa e só tem esses dois cursos, né, medicina. Eu acho que só tem esses dois cursos. Porque ela falou assim, ó, lá tem. Quando ela falou para mim, eu falei, você trabalha na. Como é? Universidade, não sei que lá da Bahia, que eu sei porque, como eu disse, meus sobrinhos estudaram, só que fizeram história, letras e. Pedagogia, né? Mas aí ela falou, não, é na. E falou o nome. E aí falou que. Ela falou, lá tem medicina e psicologia, é uma universidade que tem psicologia e medicina. E disse, o corte é baixo, e falou, os meninos do Cristo Rei nunca aparecem por lá. Já tem 3 anos que ela está lá, e falou que não viu ninguém, né? Do nosso aluno do Cristo Rei lá. Procura saber, ela disse que é o corte baixo, exatamente pelo não conhecimento dela. Mas eu também não sei nada, mas dá uma procurada, né? Porque Teixeira é a minha gente. É a Eu do sul pego da ônibus. Bahia. É a do sul da Hã? Bahia mesmo. É a do sul da Bahia mesmo. Tem um campus que é só de psicologia e medicina. Ah, você olhou aí agora, né? Uhum. Ah, então. Aí, Teixeira, você pega o ônibus aqui 11 horas, são 260, acho que 260 quilômetros. Você pega o ônibus aqui 11 horas, ônibus que para em São Mateus para almoçar. Depois para lá em Pedro Canário, vai parando, né? Mas 2 horas a gente está lá, de carro, rapidinho a gente chega lá. Então, dá uma olhadinha, né? Porque às vezes a gente fica procurando esses grandes centros, onde a competição é muito maior, né? E uma daqui até aqui, mas dá uma olhadinha, tá bom? Então tá. E aí, conseguiram preencher aqui? Letra D. D de dado, né? Já faz, verbo fazer e dando ideia de tempo, fica no singular. Já faz anos, havia, verbo haver no sentido de existir no singular, neste local, árvores e flores. Hoje só existem, aí porque o verbo existir, ele flexiona fazendo a concordância. Agora vamos nessa.
Tendo em vista as regras de concordância, assinale a opção em que a forma verbal está errada. Eu vou ler devagarinho para a gente adiantar e vocês vão prestando atenção e vão falar para mim. Existem, na atualidade, diferentes tipos de inseticidas prejudiciais à saúde do homem. B. Podem provocar sérias lesões hepáticas os defensivos agrícolas à base de DDT. C. Faltam aos países subdesenvolvidos uma legislação mais rigorosa sobre os agrotóxicos. D. Persistem por muito tempo no meio ambiente os efeitos nocivos dos inseticidas clorados. E E. Possuem elevado grau de toxicidade os defensivos do tipo fosforado. Qual a alternativa? C. Uhum. Alternativa C. Por quê? Aqui existem, concordando com tipos, podem, concordando com defensivos, faltam, concordando com legislação, aí está errado, que a legislação está no singular, né? Persistem, concordando com efeitos, e possuem, concordando com defensivos. Isso aí, a letra C. Aí, alguma dúvida? As meninas, qualquer coisa, fala, tá? Agora, três. Assinale a alternativa, essa aqui que eu quero. Assinale a alternativa que complete corretamente as frases. Pontinho, entre analistas políticos, que o governo é essa política salarial e se o empresariado não, as perdas salariais, sérios problemas estruturais. Ah, tá. Vai lá, ver o que vocês colocam. Essa daqui é grande. B. Espera só, porque eu ainda estou ainda fazendo aqui. Eu iria na D. Eu tô mais lenta. Não é a B. Na B. É qual? Na B. Eu fiquei entre a D e a B também. Porque eu acho que iria na... Então, deixa-me falar uma coisa. Por que eu... não pode ser a B? Porque tem, ó, haverão. Olha bem. Comenta-se entre analistas políticos, comenta-se isso, né? Que se o governo mantiver essa política salarial e o seu empresariado não repuser as perdas salariais, haverá sérios problemas estruturais. Então, existirão sérios problemas. Mas aqui é o verbo haver no sentido de existir. Então, ele não pode vir flexionado, ele vai ficar sempre na terceira pessoa do singular. Então, a D, ó, comenta-se, mantiver
repuser, haverá, intervier. Ah, aqui está intervirem, né? Tá vendo? Também, ó. É, haverá sérios problemas estruturais a serem resolvidos e quando os sindicatos o verbo intervir, ele segue a mesma conjugação do verbo vir. Então eu falo quando eles vierem, quando eles vierem a Linhares, vierem, tá vendo? Então intervierem, porque não é do verbo ver, não é intervir, é intervir. Se eu colocar intervirem, não é do verbo vir. Quando eles virem o que eu estou vendo, tá vendo? Você não fala quando eles virem a Linhares, você vai falar quando eles vierem a Linhares. Agora, quando eles virem o problema que está acontecendo, ficarão horrorizados. Então, intervirem seria do verbo ver. Mas o nosso caso aqui é o verbo vir. Então, é intervierem. Então, a alternativa correta é a letra D de dado. Alguém ficou na dúvida? Entendi. Porém, conjugar um verbo, como é que fala? Um verbo. Deixa eu chegar para cá. Vou pegar uma slide aqui. Quando você for conjugar um verbo derivado, por exemplo, propor. Esses dias eu ouvi uma pessoa, assim, até de um nível intelectual bom, ela falou: quando eles proporem. Você não fala quando eles forem. Quando eles forem o material aqui, não, você fala quando eles puserem, não é isso? Quando eles puserem o material. Então, o certo é quando eles propuserem. Quando você ficar na dúvida, você pega o verbo original e conjuga o verbo original. Manter, já ouvi gente falar, se ele mantesse a calma. Se ele mantesse, a pessoa falou, ó, mantesse. Será que está certo? Mantesse? Não, por quê? Você não fala se ele tesse calma. Você fala se ele tivesse calma, não é? Tivesse. Então, é se ele mantivesse a calma. Tá vendo? Agora, o nosso verbo ali era... Deixa eu ver que eu me esqueci qual é. É o verbo intervir. Viu? Intervir. Oh, Deus. Não sei por que eu estou abrindo. Ó, intervir. Aí se você. Ué. Intervir. Aí se você tiver dúvida. Na hora de conjugar esse verbo, você pega apenas o verbo vir. Aí eu falo, se ele vier. Agora, quando eu vier a Linhares. Ah, então, quando eu inter... Tá vendo? Vier. Certo? Então, sempre que você ficar na dúvida do verbo, você pega o verbo original. Vir, ter... Ah, nada disso. Vir, ter e pôr. Aí você conjuga, que aí você não vai ter dúvida. Tá? Agora, então, agora a última, né? É, a ocorrência de interferências leva ou levam-nos a concluir que uma relação profunda entre homem e sociedade, que os está mutuamente dependente. Vamos lá ver. Também vou fazer.
Essa também não está difícil, não, né? Qual é a letra? Peraí. B. Não. Eu iria na A, mas se tivesse uma outra opção com leva, existe e tornam, eu marcaria ela. A letra? É, eu também estava procurando torno. Então, Mas legal. é só você jogar para a linguagem que a gente fala do dia a dia que fica fácil, ó. É. Essa daqui eu pensei, a pessoa pode ir por eliminatória, não é? Porque, ó, a ocorrência leva, né? Isso aqui é um sintagma nominal, o núcleo é ocorrência. De interferências é o adjunto, então vou concordar com ocorrência. A ocorrência leva. Leva-nos a concluir que, ó, uma relação. O que que existe? Uma relação. Tá vendo? Então, existe uma relação. Relação está no singular. Então, se fosse relações, aí existem, né? Mas relação. Então, existe uma relação profunda entre homens e sociedade. Essa relação torna eles mutuamente dependentes. Tá vendo? Então, essa relação torna esses homens, homem e sociedade, dependentes. Um depende do outro. Então, é a letra A mesmo. Porque o torna tem que concordar com relação também. Mas se eu não conseguisse, eu ia por eliminatório. Leva, existe, e aí pronto. Só tem essa daí que tem leva. Aí, ó, tá vendo? Então, seria mesmo se eu não soubesse. Podemos passar? Tudo bem? E Tá bom. agora? Então, tá, vamos lá. Gente, como a gente vai entrar em sintaxe, o nosso, agora, graças a Deus, chegando na nossa reta, nós vamos começar com termos integrantes, porque vocês já viram isso. Nós já falamos isso aqui, lá quando falo de tipo de verbo, transitividade verbal, mas aí quando volta nessa parte de sintaxe, infelizmente vem tudo novamente, né? Então vai ser rápido. Objeto direto, você já sabe, é aquele termo integrante. O que é termo integrante? É aquele que integra a oração e ele faz. Assim, faz falta, porque a gente fala, eu não, a gramática diz que os termos essenciais da oração são sujeito e predicado, termos essenciais. Termos integrantes, objeto direto, indireto e predicativo. E termos acessórios, aí, adjunto adverbial, adjunto adnominal, tá vendo? Então, os integrantes são esses, objeto direto, indireto. Acho que eu só coloquei isso. Aí, a gente está passando, que eu coloquei para a gente ver hoje. Bom, o que que é o objeto direto? Fala para mim aí, para eu ver se vocês se lembram, para a gente passar para frente. Então, o objeto, só voltando um pouquinho, completa o sentido do verbo de ação, não é isso? Então, o objeto completa o sentido do verbo de ação. Esse objeto pode ser direto e indireto.
vou até colocar aqui, ó, para a gente lembrar, né? Completa, e vai lembrando aí, hein? Completa o sentido do verbo de ação. E aí, pode ser direto e indireto. Então, o que é um objeto direto? É o complemento que vem com ou sem preposição? Sem. Como? Sem. Isso. É isso aí. Complemento. Que, agora vamos lá, não exige, não exige preposição, não significa que ele não possa vir com preposição. Então, complemento que não exige preposição. Aí você fala, comprei pão, bebi água, tomei suco, varri a casa, limpei o carro, li o livro, fiz a redação, tirei a nota, tirei o lixo. Não tem preposição. Agora, isso não significa, ó, quer ver? Eu falo, bebi a água. Tomei o suco. Amo meus alunos. Tá vendo? Aí, ó. Bebi a água, tomei o suco, amo meus alunos. Bebi o quê? Tomei o quê? Amo quem? Então, eu tenho artigo e tenho pronome. Mas, vocês já ouviram alguém falar assim, ó, tomei da água que, estava no jarro, ó. Tomei da água. Você tomou água? Tomei. Eu e o litro tá cheio. Eu tomei da água que estava no jarro. Então, tomei da água. Tá vendo essa preposição aqui? Ela não é uma exigência do verbo. Uma vez que o verbo é transitivo direto. Quem toma, toma algo. Então, essa da água é o que nós chamamos de objeto direto preposicionado. Ele continua sendo objeto direto, só que ele veio preposicionado. Ó, tomei do suco e passei mal. Tomei do suco. O verbo tomar continua transitivo direto. O complemento que apareceu aqui é que veio regido de preposição, mas não que o verbo exija. Eu que coloquei, tá vendo? Fui eu que coloquei. A mesma coisa, a gente fala, qual é o primeiro mandamento da lei de Deus? Aí todo mundo fala, amar a Deus. Amar a Deus sobre todas as coisas. Então, amar a Deus. Eu poderia falar amar Deus sobre todas as coisas. Ame, as pessoas falam, ame ao seu próximo como a ti mesmo. Ou ame o seu próximo, é a mesma coisa, porque amar é transitivo direto. Agora, a gente coloca essa preposição, nós colocamos o que nós queremos, não que o verbo exija. Isso é que a gente chama de objeto direto preposicionado. Quando se coloca a preposição por uma questão de estilo, por uma questão de ambiguidade, eu falo aos meus alunos, vendo? Eu
Amo muito. Aos meus alunos, eu amo muito. E se eu colocasse os meus alunos, aí poderia, tá vendo? É, os meus, se fosse assim, é, os meus alunos, os alunos a escola ama. Ah, é, vamos falar aqui, ó. Os alunos, não, vou tirar, vou colocar o singular. O aluno, a escola, ama muito. Ó, o aluno, a escola, ama muito. Aí você não sabe se é o aluno que ama a escola ou a escola que ama o aluno. Tá vendo? O aluno, a escola, ama muito. A frase ficou ambígua. Se eu quero dizer que é o aluno é amado, eu venho aqui e coloco a preposição. Ao aluno, a escola ama muito. Tá vendo? Para evitar a ambiguidade. Agora, se eu quero que o aluno é a escola, eu vou falar. O aluno ama muito a escola. Vendo? Então, o objeto direto preposicionado, ele aparece ou por questão de estilo ou para evitar a ambiguidade. Tá? E como já deu a nossa hora... Próxima aula a gente fala de objeto indireto, o agente da passiva, e eu trago uma atividade para a gente tirar a dúvida. Mas eu vou também, próxima aula nossa aqui, ó, na cara a cara, vamos falar de um tema de redação, tá bom? Então, ô, filho, fala, amor. Eu posso te mandar uma redação hoje? Lógico, com certeza. Ainda mais tá. Hoje que eu não vou ter de planejar a aula, aí eu à noite eu vou corrigir a redação do Anthony. Aí hoje a sua, tem uma da Lohane também, tá corrigindo, okay. Tá bom? Falou, então fica com Deus, beijo pra vocês. Prof? Tchau. Oi, fala lá. Então, como você fazer mais uma lista com essas questões que você tá fazendo agora? De quê? De concordância ou de termos integrantes? Concordância verbal. Tá, eu não... Então eu vou fazer isso, eu vou pegar... E vou colocar, e vou mandar, vou fazer hoje à noite também. Em sexta-feira eu tenho de mandar conteúdo para vocês. Nós não teremos aula, mas tem que colocar lá. Aí tem de registrar a aula. Então eu vou pegar e vou fazer, que já fica, eu coloco assim, ó. Atividade tal. Conteúdo da aula de sexta-feira. Você já sabe o que é. Vou fazer hoje à noite, tá? Então tá. Fiquem com Deus. Um beijão.